Como é? Não, não quero voar. Vai. Também devia haver para trás. Mais atrás? Toma! Bora, mais rápido! Toma! Toma! Exato! Diogo, faz o que tens a fazer. Certeza? Olha aí, está a filmar. Olha, ficas mal. Exato. Sorri para a câmera. Sorri, Diogo. O gato está bem tenso. Sorri, Diogo.